C'è Tigre, abbo di forza. Lobo no por imbami cerca la reina. Ai, mi no por. Tu mi curpa tra si due. La gashi Maria, por non cucinci riva bolomba. Tigger, what is this? I just want to rest in my kingdom. Non è disgraziata. E tu di Hucky Banana. Lo seminata. Ami? Aki? Ami a papi male tipo? Tá correndo de bibo, tá malo assim, né? Essa aqui sim, tá colma de las colmos. Pô, não tá mira com malo, me tá? Mas me entende, tá no meu boca. Louca, como tá pista de mim. Ah, não, se for the tiger, he won the bet. Hee hee!